Ajustar as oitavas é muito simples. Falar rapidamente, aqui tem os carrinhos e esses carrinhos eles movimentam para trás ou para frente, certo? A ponta está lá, dessa forma, né? E As cordas passam por aqui. Não conhece? Que é uma ponte extrato, né? Mas funciona na, em geral assim, na maioria das pontes. Então, mais para trás deixa a nota mais grave, mais para frente deixa a nota mais aguda. Para corrigir as oitavas, você bate a corda solta, afina ela e toca no décimo segundo traste. Tem que bater a oitava dessa nota. Se é um mi, tem que bater um mi oitava acima. Se ele está mais grave, se joga o carrinho mais para frente. Se ele está mais agudo, você joga o carrinho mais para trás. Resumão aqui sobre a ajuste de oitava, né? Então é importante ver isso. Por que eu estou falando de oitava, de ajuste de entonação, né? Tem instrumentos que a ponta está fora de posição. Se a ponta está fora de posição, às vezes o carrinho está no limite. aqui. Vamos supor que fosse aqui no, no grave, né? Está no limite do grave aqui e não vai mais para trás e ainda falta. Porque a ponta está provavelmente muito para frente. Ou seja, a posição da ponta está errada. Uma correção disso é chato, demora, sai caro.